Pra manter, cara. Com esse vento aí, será que se pegar? Opa, o que é isso? É só pra ter estrutura, tem que ter uma central, né? Que merda de pauzinho é esse aí? Que pauzinho foi esse colocado no meio, hein? Coisa de pilantra. Quê? Nada? Gay! Coisa de gay! Vou filmar isso. Cadê a iluminação? Deixa iluminado ali pra... Joga bastante. Será que não pega fogo com coca? Com certeza. Coca serve pra tudo. Não. Meu Deus. Ela tem que ficar bem quentinha, não pode pegar. Aqui, ó, deixa marshmallow aqui, ó. Quê? Pô, você deu umas linguiças aí, ó, acho que tem lá. Aquela carne lá que Aquela tava... carne preta. Oi, essa tora queimou, ó. Ô, Gabriel. Tá filmando? Tô. Ai, meu Deus. Adriana virou Ilumina, Gabriel. Acabou aqui, velho. Eu sou índia, gente. Vocês não estão vendo? Tá vendo? É a Pocahontas. Pocahontas loirinha. Ai, que bonitinho. Ô, peraí, o fósforo tá aceso aí. Cadê a Não, uma droga hora do vai álcool? pegar Isso é um bom sinal, o fósforo tá aceso. álcool. Calma aí, ele não pegou vento, então vamos tentar botar ali. Cara, na boa, descobri que a Adriana é praticamente uma Não, censura de... ela que organiza aquelas feiras de festa Trabalho, junina. boa distância. Ela devia fazer parte... Como é que é o nome daqueles negócios? É pau de fita, pau de fita. Pau de fita. Nunca Olha, fazia Meu parte. Deus. faz sozinho, seu merda. Pau de fita. Agora tá pegando. Se apavorem então. Para de jogar aí, Ô, para. peraí, cadê o álcool, velho? Cadê o álcool, velho? Cadê o Joga a álcool? droga Não, do não, não, álcool não, não. ali dentro. Deixa aí. Pô, Joga mas mais álcool álcool. pega, cara. Álcool pega Sem bem álcool mais não vai fácil. pegar nunca. Joga um Tá pouquinho. Eu não bom, queria falar beleza. nada, mas não vai pegar Só que agora o nunca. álcool não vai pegar porque já acabou. Bota Acabou aí, o álcool? bota aí, Bota aí o plástico aí, vamos queimar o Joga o álcool plástico. dentro, cara. Joga lá em cima, todo mundo. Vai. Meu Deus, vai. Agora vai ser o Fai. Fai. Uou! Aí, ó. Ai, meu Deus, fogo! Taca Show de mais bola. álcool, mais Ai! Cara, não Pega tem o mais extintor. álcool, essa é a parada. É, se não pegar agora, não pega mais, tá ligado? Pô, quero Meu ver se Deus, a gravetinho. gente tem fogueira, a gente tem uma fogueira. Não joga muito, senão vai abafar. Sem oxigênio, Pô, joga esse... Como precisa de oxigênio. Combustão estimula. Joga a garrafinha d'água. Ah, velho, tudo estimula. Aí boné estimula. Ah, cala a boca. Pô, tá acabando o fogo. Eu acho que alguém vai ter que pegar mais álcool. Não tem mais? Já tô indo lá. Já tô. Olha eu lá pegando o álcool. Meu, não joga essa tora aí dentro que vai apagar. Não, calma aí, tem que... Essa tora, meu Deus. Ai, meu Deus, tem que pegar Se agora. não pegar no ar, não vai pegar nunca. Pera aí, agora vai pegar. Agora eu tô sentindo. Eu vou até desligar o negócio aqui. Desliga porque eu tô sentindo a luz. A luz. Tô sentindo a luz. Eu tô sentindo a fumaça já. Filtro da light. Meu Deus, Bah, a olha gente o tem fogo. uma fogueira, cara. Caralho. Que emocionante, que Peraí, que emocionante. agora acho que pegou. Agora vai pegar. Agora... Nossa, de errado. Nossa, é a mira. Fechou? Posso tirar meu colchão daqui? Não, tu Não, tira, não, tu tira e deixa- acaba com a festa, acabou o álcool, tá? Tem que ficar todo mundo em pé no lado. Pera aí que eu vou comprar mais álcool e a gente joga um pouquinho. Acho que escola pega Dá uma mijada aí, ó. Cara, mija lá, Pera aí. Alguém quer tirar a blusa aí pra queimar? Pô, pera aí. Opa, calma. Mas Eu vou tirar a poeira. essa aqui eu acho que queima bem. É grandinha, tem pelos. Meu Deus, você parece a É caminhonete lá. grandinha, tem pelo, continua. Agora Isso é pegou um no bizarro. saco. Ai, não, não. Parceira do cacete. Beleza, agora vai todo mundo morrer intoxicado. Peraí. Ô, deixa o colchão aí, cara. A fogueira tá beleza. Não, mexe. Tem que pegar tudo. Gui, vem tocar aqui. Pô, joga a garrafinha de álcool ali dentro. Ah, é? Vai pegar fogo, sai do pé. Vai cheirar plástico Não, mas... Vai perder plástico queimado, cara. Cala a boca, Lucas. Mas uma hora vai... Ai, tem alguma coisa no meu pé. Só que senta todo mundo pra esse lado. Fogueira, Ah, tá certo até pra música não ao pegar, vivo. né? Toca agora Yeah. alguma coisa. Live music. Yeah. Aquela é a fogueira medíocre que a gente tem. Já vai apagar todo o fogo, já.
Mas eu vou parar de gravar agora porque ainda tem fogo. A gente conseguiu encher a fogueira. Iluminar. Ô, Gabriel, aceita